Agora, meus queridos, nós vamos fazer uma fogueira. Em pleno domingo, gente. 3 horas da manhã. Não, gente, é 2 horas da manhã. E eles estão ali desmontando uma cama para fazer uma fogueira, ó. 4 pessoas desmontando a cama para fazer a fogueira. Meu Deus do céu. E desmonta a cama, gente. E desmonta a cama. Vou deitar? Quase bateu o pé. Deitou, meu irmão. Família agora que aproveita. Beba. Vou deitar. Eu tenho que sair aqui, não quero sair não, macho. Aqui, vamos tirar madeira com madeira aqui, ó. Traz aí o bagulho aí. Dá pra sair? Não, mas a gente virar assim. Mas antes de tacar fogo do jeito que tá, mano. É doido. Vai ficar muito fogo, vai ficar muito grande. É, vai subir. Cadê o álcool? É, pô. Tem um restinho de álcool aí, mano. O álcool. Dentro do negocinho aí dentro. E desmonta a cama para fazer a fogueira. Eu cabelo de chuva, era inteirinho, né? Aí, filho, já era. Cabelo de chuva. Dá-lhe uma solda. Menina, tá na rua? Puxa ali, puxa ali, puxa ali. Oxe, que é isso aí? Puxa aqui, ó. Puxa aqui que sai. Vai. Ué, tem que não vai quebrar isso aqui, não. Vai, siga. Tem que quebrar assim, eu acho que Vai com os pregos aí. minha mãe vai bater. Cadê ela deitou? O vizinho vai adorar você com esse barulho, viu? Um barulho de caramba, ele vai estar desesperando. Tá na rua. A água tá fazendo barulho, né? Deixa eu chamar a polícia. Ó, menino, eu tô... Vai, cadê? Pisa. Eita, pô, tô vendo. Vai, tô tirado. Quebrou? E quebra a madeira para fazer a fogueira. E aquela dali tá quebrando a madeira para fazer a fogueira, gente. E aquele dali tá despregando para fazer a fogueira. Ele desprega e ela quebra, gente, ó. Ela ali quebra. Aquelas duas. Tamanha 2 horas da manhã. Quebrando pau para fazer a fogueira. Na porta dos outros. Os vizinhos vêm já pegar ela. Ela quebra e aquele destroça a cama toda, ó. Pra fazer a fogueirinha.
Vai fazer grande não, tá bom? Tem mais um aqui. E destruíram a cama toda pra fazer a fogueira. Oxe, ele apagou a luz aqui. É. E é isso mesmo. Tocou no outro. Tu te toca, tu te liga. Só ali, ó. Ali. Pode dar assim? Se errar. Peraí, se errar, bate aqui, viado. O quê? Não, só puxa aqui, ó. Puxa pra trás aí. É. Esse daqui vai botar depois. Ah, esse aqui já dá pra fazer uma fogueirinha pra nós. Tá cheio de pauzinho. Ó, Rodrigo, fazer. Não, vai lá fazendo, velho. Faz dessas aqui, ó. Tem óleo lá? Pau que já. Não, acho que não precisa de coisa não. Tem um negócio pra botar fogo. Tem uma pá de pano aqui, vai já pegar fogo Faz rapidão. aqui, ó. Já fizemos a lenha. Vai fazer onde? Mas já fez a lenha aqui. Pra fazer aí? Ou na rua. Mas a gente fazer aqui não? Faz aqui nesse buraco. Fechou, traz o madeira aí. Oh, meu Deus. Agora vamos fazer a fogueira, pessoal. Já viu, você tem que fazer vídeo curtinho. Eu tenho que fazer o vídeo completo, Paulo. Aí só vai postando. É. Se o Rodrigo vai botar coisa pra ele. Tá bom, tá a madeira, rapaz. Rapaz, vai ser uma fogueirona. Mas depois que você bota tudo, fazer direito. Vou te ensinar a fazer uma fogueira Quadradinho. As quadradinhas Aqui é a certinho. fogueira de São João. Rodrigo, tu me deu agora que eu tô com frio. Tem uma que tá se reclamando que tá com frio, que não é pra demorar com a fogueira, que tá com frio. Cadê o martelinho? As madeirinhas pequenas. Cadê o isqueiro aí, tá? Olha a fogueira. Eles estão montando, pessoal. Você era pra ir embora, tia Lu? O quê? Tava de fingir que tava desmalhada. Eu não tava ouvindo vocês me chamar, não? Rapaz, eu dei só sacudão. Na cabeça dela. Não vi, não. É sério, tio, eu tava te dando só sacudidão assim. Ave Eu Maria. Mônica, E eu não acordava, não. ela não tá, isso era Tá não ia. filmando isso? É, tá. Tô falando ainda que tu não cuidava não. É. Não era não, Rodrigo? É. Eu só vi mesmo que ela seca, eu dei 3 balanção e nada Não da brinca com coisa senhora. séria. Jesus. E quem é que vai brincar com o desmaio? Tu é doido, é? For tu. Já era Cadê o isqueiro? Já? Desse tamanho? Tá bom. Meu filho, Tu quer mais pegar É. um serrote, serra. eu só quero o acendedor. Só isso. Cadê o isqueiro, Gil? Então, pega um serrote e Calma, não serra. pode enfiar muita madeira, senão vai acender como? É só... Meu filho, o que não falta ali é bicho. Rapaz, depois a gente tem de lenha aqui dentro. Cadê daí? E tu vai acender isso daí sem álcool nem nada, Rodrigo? Não tem que madeira pra cá. Acendeu. Rapaz, olha o
tanto esponja que tem que usar. Mas não põe muito isso aí não, porque isso aí vai ser a fumaça na frente. É. Aí vão chamar o bombeiro. Minha água tá esquentando ali. Aí nós sempre com o Zezé de Camargo Luciano. Dia que eu sei. Te vacilando. Dia que eu saí de casa. Minha mãe me disse. Passar pra dentro, vagabundo. Dizer de tiririca. Até que tá E desce a prestando. fogueira de São João. No violão. Anarria, faz. anarria. Até que tá prestando. Quando tiver isso. Não faltou a cadeira agora. Cadê o sentadinho Pega com a cadeira da Chiquinha. É mesmo, Vamos vamos lá. bater lá. Ah, aqui. Vamos me mandar Vamos. aí. Não? Vai lá. Eu? É, atrapalhar. Não dá. A cadeira na cozinha. Bora, mano, pra pegar. A cadeira de Chiquinha tá mais gelada do que esse frio. Mas vai esquentar. Não, vai lá, pega 3 cadeiras. É, tô vocês no chão. E aí, toca fogo na fogueira. Ô, tá pegando, pegando. Ele tá achando que aqui é fogueiro profissional. Agora eu tô dançando na fogueira, pessoal. Oh, meu Deus. Ela vai ficar focada. Ai, ai, ai. Não precisa nem colocar mais pano aí. Não, quando nós tomamos. Agora já pegou ali. Chega, Afonso. Não, madeira. Esquentou, tá esquentando. Tá, deixa eu esquentar mais. Tá aí? Olha aí, fogueira de São Jorge. Não é de São João, é de São Jorge agora a fogueira. Passou de ser de São Jorge. Esquentou, tá esquentando? Tá Aham. esquentando? Daqui a pouco eles estão chamando dos bombeiros pra nós. Não, quando é só assim, que não Tá alastra baixinho, nada. é. Não, você pode até fazer grandona, mas não alastra. Cadê o sabe? Mas aqui não dá pra fazer grande por causa das árvores, né? É. Cadê o peixe? Mas é bom que nós até achamos. Ó, se tivesse um milho agora, hein? Colocar o milho ali. Ó, não é não? O milho tá mal caro. Pega o violão. Tá mesmo. E aí que eu saí de casa, minha mãe te disse o quê? Filho, vem. Filho, vá com Deus. Chega, Afonso. Pode tacar. Taca Daqui a pouco ela apaga. Nossa, tá É, quentinho. deixa um pouco aí, tá? Agora esquentou. Oh, tá quentinho. Oh, meu Deus. Eita, agora esquentou. Cadê Paulo? É, E Paulo, assim ó, fizeram a fogueira. São João. E assim fizeram a fogueira com a cama. Destruíram a cama e fizeram a fogueira, Mas, gente. rapaz, Agora estamos aqui sentados ao redor da fogueira, nos esquentando. Que tá muito frio. Pega os títulos lá, A fogueira de São João. Ih, tamanho 2h30 da manhã. Pega o extintor lá que tá queimando muito rápido. São João, acende a fogueira. olha a cobra. Quem que põe uma musicazinha aí? Põe aí, André. No celular. Ó. Esse celular tem. Bora cantar, vai. Ihu. Vai, Agora eles vão fazer até show. Eles vão fazer até show agora. que nós tá E nós vamos fazer debaixo desse fio. E nós vamos fazer debaixo desse fio. Esses fios não pegam fogo assim, não. Pega não. Rapaz, esquentou, ó. É coisinha, chega pra cá pra ter que esquentar, meu irmão. Mas sabe por que ela ficou desse jeito? Porque o jeito que eu mandei ali. Por isso que ela fica assim. Ela até ficou bonitinha. Ihu, ó. Fogueirinha, gente. Imagina na vez da represa na fogueira dessa. Madeira tem que ser em casa. Olha, esquentou, gente. Você é calor já. Olha aí, que mais rápido, ó. Cadê o peixe?
Ficou bonitinho, ó. Cadê? Posta meu status. O dia que eu saí, né? Você tá fazendo seu jogo, vai. Cachaça é assim.